Sucesso, sucesso, Portioli. Já estou chegando aqui. Sucesso, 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 sucesso. Em cima. Obrigado aí, Celso. E aí, Celso? Vamos lá. Oi? Receptividade boa. Boa, rapaziada animada. Torta dela, Lambuza, vai lá, isso. Começou a Tiferne levando torta na cara. Vai lá, Lambuza, vai devagar. Opa! Tiferne agora. Sebastião Fernandes, Wilson Moura, com imagens Marcelo Diniz, foi o técnico Francisco Câmara, aqui agora.